Bom, aqui eu tô fazendo um vidinho aqui para só para mostrar a minha apostila Natalino volume 1. Bom, aqui tem a capa. Aí começa a imagem 1 e o risco atrás. O 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, é 10, 11. Aí sempre os riscos estão tudo atrás. Tenho a marcação do tamanho original, as pessoas ampliam do tamanho que querer. Elas são todas em tamanho A4. Aqui no final da apostila tem as guias de cor. Aí elas indicam todinhas as cores. Ela é toda feita com a tinta pigmentada. É assim.